Estou muito apaixonada, ficou muito linda essa parede, achei perfeito. E para o Dia dos Namorados, para uma comemoração, gente, é muito fácil aplicar. Elas mesmas aplicaram aqui. Então, se assim, você mesmo pode fazer aí, quer fazer uma surpresa para o namorado, você mesmo consegue. Sério, gente, sem comentários. É a melhor coisa da vida. Gente, quem não. Você já comeu isso aqui? Que é maravilhoso. É costelinha com barbecue. Quem já comeu? Contar uma coisa aqui que quase ninguém sabe. Quando eu e a Pi começou a namorar, gente, eu juro pra vocês, a gente ia comer lanche, a gente comprava um lanche e dividia entre nós dois, porque a gente não conseguia comer um lanche inteiro. Agora até ela aqui, ó, comendo uma costela inteira sozinha. Gente, amor, eu comi, gente, eu comi um pouquinho. Olha o que sobrou aqui pra mim. Olha o pratinho dela. A gente dividia metade do lanche, assim, ó. Metade do x-salada pra mim e metade pra ela. Um x-salada, tá? Não era x-tudo, não. E à noite, gente, veio parar em outro lugar, tomou outro rumo. Mas se Deus quiser, vai ficar tudo bem.